não vai pegar ninguém. E bem, eu já não dei, tenho que confirmar. E vai ir para o Sininho. Ah, pode me fazer um caos, uma maneira que tem. De que um bocadinho não senti no Cavaleiros. Porque um bambi, que cara este pequenininho, o Luigi Jackson, que aqui me perdeu um brilho. Ah, fui na loja, a minha titina ia na cadeira, macho só uma atrás. Menino, vou chamar, porque eu vou achar tudo da rua atrás, é base de quatro pessoas.